Muito bem, Davizinho, pega mais. Pega mais. Ei, ele sabe fazer fogueira. Aqui, neném, dá lá pro papai. A maior fogueira de Duque de Caxias, né, Grau? Ah, sempre foi maior. Bom, como a gente não tem muitos troncos, né? Isso aí serve, né? Só um foguinho. Pega com a beleza. É, rapidinho, mas tem mais coisa lá ainda. Essa aí, papai. Essa daí também. Bora, minha gente. Bora sim, bora sim, bora sim, bora sim. Bora. Não, eu só tô organizando, administrando, porque eu tô muito cansada. Também tô. Aham, eu tô cansada de tantos chutes que você me deu, Pia. Deus me livre, ele dormiu comigo essa noite, minha gente. Deus me livre. Nossa, era no olho, na barriga, em tudo quanto é canto, né, Davizinho? Ele tá arrumando também a fogueira, gente. Tá ficando igual uma oca de índio.